Bom, vamos iniciar então. Hoje a gente vai fazer esse funcional core, vai ser um misto de exercícios funcionais que são importantes aí para atividades diárias, só que dando uma ênfase na região do abdômen, do glúteo e da coluna, beleza? Então, por isso esse nome funcional core, a gente vai dar uma prioridade para essa região muscular. Amanhã no treino com o Isaac, a gente vai ter um treino mais específico de fortalecimento de glúteo, beleza? E na quinta comigo vai ter um treino de fortalecimento de coxas, panturrilha, um treino mais de resistência muscular, ok? Então vamos lá, sem perder mais tempo. A gente vai fazer hoje exercícios diversos, vai trabalhar também membro superior, séries dinâmicas, alguns de mais repetições, outros de menos repetições, alguns com amplitudes reduzidas, outros com amplitudes maiores. Mas, diferente da aula de ontem, que foi mais aeróbica, que a gente movimentou, correu bastante, hoje não vai ter tanto de corrida, de salto, vai ser mais exercícios parados, ok? Vamos começar então? E o primeiro exercício do dia vai ser uma escalada frontal. Como vai ser? Posição de prancha, cotovelo bem esticado, ok? Mão firme no chão, pé lá atrás, tronco bem linear, ó, não deixa a barriga lá embaixo. Nem o quadril em cima, então tronco bem linear. E aí, ó, movimento de joelhada frontal, ok? Cotovelo direito no joelho direito, cotovelo esquerdo no joelho esquerdo, de maneira alternada, 15 vezes para cada lado. Vamos lá? Posiciona. Foi. 15. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Beleza. Foi 15 de cada lado. Agora a gente vai fazer com movimento de rotação. Então a gente vai levar joelho direito no cotovelo esquerdo, joelho esquerdo no cotovelo direito, ok? Ainda 15 de cada lado, só que agora girando o tronco. Vamos lá? Já foi. Posiciona, girando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Beleza, descansou? Relaxa o braço, gira um pouco para frente. E aí a gente vai repetir essa sequência. Mais uma vez. Mais uma de 15 frontais. E mais uma de 15 rodando o tronco, beleza? Intervalo curtinho, prepara aí. Vamos para mais uma de cada dessas que a gente acabou de fazer. Posicionou. Lembra, ó. Ombro sempre acima da mão. Não deixa a mão lá na frente, não, ó. Não é essa posição. Sempre aqui, ó. Beleza? Foi. 15 de frente. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Dez. Treze. 14, 15. Respira um pouco e uma de lado depois dessa, hein? Tranquilo aí, todo mundo? Vamos lá. Posicionou. Rodando o tronco. Uma,
3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Descansou. Começando bem. Vou cansar um pouquinho, hein? Sentindo aqui somente a região do abdômen. Um pouquinho do ombro também. Vamos fazer agora joelhada frontal e joelhada lateral. Então, ó, como é que vai ser esse exercício agora? Primeiro, 15 repetições de joelhada frontal alternada, ó. Ok? Então, 15 joelhadas de frente. Depois, 15 joelhadas de lado. E vai ser aqui, ó. Ok? Sempre de lado. Então, a gente vai fazer duas séries de cada também. 15 de frente, 15 de lado, 15 de frente, 15 de lado. Sempre alternando direita e esquerda, ok? Bora lá. Pé firme no chão. Pode colocar o cotovelo aqui, ó. E tenta trazer o joelho na altura do braço, beleza? Essa é a meta. Foi. 3. 5. 7. 9. 11. 13, 15, beleza. Respira. Foi as 15 de frente. Agora vamos de lado, hein? Posiciona. Fica de frente para vocês. Foi. 1, 2, 5. 8. Sobe esse joelho bem de lado. 12. 14. 15. Beleza. Fácil esse, né? Intervalo curtinho. E a gente já vai para mais uma frontal, ok? Vamos lá, de frente de novo. Braço cruzou, subiu, foi. 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. Respira. Respira. E vamos para de lado para fechar, hein? Prepara aí. Lateral agora. Foi. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Boa! Respira. Puxa um ar, toma água aí rapidinho.
E vamos para o próximo exercício, onde quem tiver um colchonete ou uma toalha mais grossa aí, vai ser importante para esse próximo exercício, onde a gente vai fazer flexão de tronco completa, beleza? Então, ó, sem perder mais tempo, vamos para o nosso próximo. Vai ser da seguinte forma. Totalmente deitado, pé todo no chão, perna toda no chão, ok? Braço lá atrás, ou atrás da cabeça, ou aqui no tronco. E aí, ó, vamos subir tudo, sem tirar a perna do chão. Então, ó, sem tirar a perna do chão. Não pode fazer isso. Não pode dobrar, ok? Vão ser 25 vezes. Séries de 25 repetições, beleza? Por isso pode usar o braço como movimento acessório se precisar. Então, ó, 25, subindo tudo, encosta a mão aqui no joelho, pode ser? Prepare, então. Sem perder mais tempo. 25, foi. 1, 2, 3, 4, a velocidade, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mais 10, 6, 20, 25, respirou, foi tranquilo, todo mundo fechou, 25, beleza, cada um no seu ritmo, sem tirar o pé do chão, o Vendê parecida cansada, o Bruno tá inteiro, Raquel tá viva, Hugo também. Beleza. Intervalo curto, 30 segundos. Vamos para a segunda série dessa, hein? Vem para vocês que agora. Já posiciona aí. Foi. 25, bora. Mais 10. 20. 1. Boa, 25. Bom, nessa deu pra sentir queimar, hein? Parte boa é que esse exercício são 3 séries, beleza? Então, mais uma de 25. Puxa um ar, 30 segundinhos. Tem mais uma dessa, beleza? Vamos lá, fechar essa série de abdominal, braço para trás, posiciona, 25 vezes, subiu. Cinco.
10. Quinze, vinte, vinte e cinco. Boa. Respira. Quem quiser, toma uma aguinha aí, beleza? Próximo exercício, a gente vai fazer uma ponte elevada unilateral. Sei que a Raquel gosta desse exercício. Ponte elevada unilateral. Como é que vai ser? Vamos posicionar sentado, joelho dobrado, mão para trás, ok? E aí a gente vai primeiro tirar quadril do chão. Mantém essa posição, ok? Depois que chegou nessa posição, a gente vai tirar uma perna e manter ela esticada por 15 segundos. Só 15, ok? Então, ó, tá aqui, tirou, segura 15 segundos, beleza? Nesses 15 segundos, não pode o quadril cair aqui, ó. Então, ó, quadril alto o tempo inteiro, beleza? A gente faz 15 para um lado, sem descansar, já faz 15 para o outro, e aí depois tem uma pausa, ok? Então, vamos direita, esquerda, depois descansa. Vamos lá, posicionou, subiu, tirou uma perna, segura. Trocou. Mais 15. Aí, descansou. Então dá para sentir bem a parte de trás da coxa aqui, principalmente, né? Tem um cadinho. Essa parte de trás da coxa, parte do glúteo, beleza? Intervalo quase que de nada, hein? Concentra. São três séries desse. Subiu. Tirou. Trocou, subiu, foi. Beleza. Descansa, tem mais uma. Dá uma relaxada no braço. Vamos lá, para fechar, subiu, quadril alto, tirou a perna. Trocou. Foi. Beleza. Respira. Aguinha, quem quiser. Vamos para o próximo exercício, onde a gente vai fazer aquele
aquele Mackenzie, que é a extensão aqui do tronco, a lombar do abdômen, fazendo o movimento de flexão de braço. Então vamos lembrar como que é, ó. Deitado, relaxa total. Braço aqui de lado, ó. Mão aqui do lado, ok? Mãos aqui. E vamos fazer o movimento, ó, de subir até o tronco ficar nessa posição, olhando para cima e desce. Sempre estica o braço por inteiro. Então, ó, cotovelo, desce todo, sobe todo, ok? Vamos fazer séries de 15 repetições. Beleza? Três séries de 15, intervalo um pouco maior agora, 30 segundos de intervalo. Então, ó, braço de lado, cotovelo para cima, olhando sempre para cima, hein? Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Braço bem fechadinho, hein? Não deixa o braço aberto, não. Sete. Braço debaixo do ombro. Dez. Quinze. Beleza. Fez as 15 e respira. Dá para queimar um pouquinho o braço, né? Bem de leve. Olha, quanto mais aberto tiver o braço, mais fácil vai dar o exercício. Quanto mais fechadinho aqui, ó, na largura do ombro, melhor vai ser a execução, maior vai ser a exigência no tríceps, que é a musculatura aqui da parte de trás do braço, ok? Tentando manter sempre o braço o mais fechadinho possível. Vamos lá? Posicionou. Bora para mais uma. Subiu. Dez. Quinze. Boa. Respira. Na queimadinha. Vamos lá, tem mais uma. Vamos para a última. Posicionou. Braço de lado. Subindo 15 vezes. Bora. Dez. Quinze. Boa. Respira. Deu para cansar aí? Não, né? Guru não inteiro. Pulga inteiro. Beleza, Breno, Raquel, Priscila, ok?
que é o Sirlei, tá aí também. Ótimo. Beleza. De pé todo mundo agora. E a sequência de afundo com flexão de quadril. Então, ó, tô aqui de lado. E já deu o movimento, ó. Sobe o joelho em cima, agacha ele embaixo, ó. Sobe em cima, agacha embaixo. Sobe em cima, agacha embaixo. Fazendo de frente. E agora, ó. Sobe, agacha. Ok? Vamos fazer 15 vezes cada lado. 15 direto com uma perna. Depois inverte e faz 15 com a outra perna, ok? Então não é alternado. Faz todas com um lado e depois todas com o outro, ok? Então escolhe o lado para começar. Mão na cintura ou mão livre, coordenando com o movimento. Subiu, agachou. Bora. Duas. Três. Movimento lento, não precisa de pressa. Vai coordenando, para não perder o equilíbrio. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14, 15, troca o lado, foi, 13, 15, descansa um pouquinho, esses vão ser duas séries só, beleza? Direita e esquerda, mais uma para cada lado. Vamos lá, posicionou, subiu, sete. Dez, quinze, inverte o lado, a última desse, hein? Foi. 13, 14, 15, respira. Deu para cansar? Puxa um ar aí. Aguinha quem quiser. Perninha queimou agora. Você vê o pessoal sentando aí, aqui abaixando a mão lá embaixo. Vamos lá. Para finalizar nossa aula, a gente vai fazer uma sequência de atividades aeróbicas agora.
E aí eu quero acompanhar vocês fazendo também. A gente vai fazer 1 minuto de corrida estacionária, 1 minuto de polichinelo, e aí depois eu vou deixar um desafio maior para o final, ok? Vamos começar com a corrida estacionária. Sem muito segredo. Movimentação aqui de joelho, beleza? Quero acompanhar a turma fazendo. Lembra, só aquele movimento semelhante ao skipping. Correndo o máximo lugar possível durante 1 minuto, ok? Então, prepara aí que eu vou cronometrar. E a gente vai, lembra sempre coordenar o braço com o movimento de perna, ok? Então vamos lá. Preparou? 3, 2, 1. Valendo, bora! Pode ir, Bruno. Eu que estou fiscalizando a turma aqui agora. Sem parar. Bora, já foi mais da metade. Raquel, sobe um pouquinho mais seu joelho. Beleza. Isso. Ok, parecida, pode subir um pouquinho mais o joelho. Acabando. Três, dois, um. Descansou, respira. Agora, a gente vai fazer 1 minuto de polichinelo, ok? Então, ó, sem segredo também. Perna junta, o braço embaixo. Perna afastada, mão em cima, ok? E aí, movimento contínuo. 1 minuto direto também. Prepara. Vamos lá, valendo. 1 minuto de polichinelo. Isso. Ótimo. Parceria, ok. Bruno, ok. Bora acelerar esse movimento, Bruno. Vamos lá, estamos acabando. Para não, para não. Aê, beleza. Respira. Descansa. Moleza por enquanto, né? Para fechar a nossa aula de hoje, a gente vai fazer 1 minuto de burpee. Todo mundo aí sabe qual é o burpee? Lembra dele? Ele mais pesadinho? Então, ó, só para quem tá fingindo aí que não lembra, vamos lá. No burpee, a gente vai levantar, dá um saltinho, agacha, põe a barriga no chão, volta, dá um saltinho, barriga no chão e toda hora vai e levanta, beleza? Então, não tem muito segredo não. Pode fazer no seu ritmo, na sua velocidade, não precisa ter pressa. Se não quiser botar todo o tronco no chão, tá ok. Se quiser fazer o saltinho curtinho, tá ok, beleza? Cada um no seu ritmo, vamos 1 minuto para fechar. Vamos lá? Todo mundo de pé aí. Prepara. 3, 2, 1. Valendo. Bora. Isso. Quero ver a turma fazendo. Isso. Cada um no seu ritmo. Bora. Isso.
Ótimo, Raquel. Isso aí. Indo lá embaixo, levantando, excelente. Bora, o Bruno fugiu da câmera aí. Deixa eu ver o Hugo. Vamos, Hugo, tô te vendo não. Vamos, Raquel. Morreu, Raquel? Dez segundos para acabar. Bora, Hugo. Sem parar, sem parar. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Respira. Deu para cansar um minuto aí, né? Puxa um ar. Liga o som aí. Todo mundo. Deu para cansar um pouquinho, turma? Arrependeu de ter feito, Bruno? Dá para encarar a planilha lá ainda ou não? Você tá doido? Vou preencher lá falando que substituí por isso. Beleza. Raquel, como é que foi? Morri, mas passo bem. Hugo! Liga o áudio aí, Hugo. Como é que foi? Pesado. Pesado, parecido. Tá viva? Não, tô morta. Show. Mortinho. Valeu demais, turma. Então, lembrando... Deixa eu trocar ali. Caralho, 7h40. Tem uma... Peraí, como eu vou perguntar o seu negócio? E na quinta-feira, aí tem uma aula comigo novamente, beleza? Então, amanhã... Valeu, Gabriel. Beleza. Fica comigo, ok? E aí, na quarta, a gente vai ter uma live, um bate-papo sobre... monitores cardíacos, GPS no treinamento com um especialista da Polar, um bate-papo bem legal que vai ser no nosso Instagram na quarta à noite. Por isso a gente não vai ter quarta treino, ok? Uhum. Beleza. Valeu, Gabriel. Uma ótima noite para todo Beleza. Mundo. Valeu pelo treino. Brenão. Valeu, Gabriel. Como é que tá aí, Breno? Foi bem? Obrigado. Boa noite, Gabriel. Valeu. Raquel, até mais. Boa noite, galera. Até mais. Valeu. Um abraço. Valeu, pessoal. Abraço. Viva aí, Hugo? No viado. Eu quase vomitei nesse banco. Deixa eu ver você. Eu não tô te vendo, não. Você cancelou o seu. Hã?